Salve galera, como todos já conhecem aí, eu sou o Thiago Lemos da Pindorama Auto Center. E hoje eu vou estar passando uma dica legal aí sobre aquele Golf lá atrás, galera, um Golf 2015, tá bom? Esse carro aí, ele vem contemplado aí com esse câmbio DSG, tá bom, gente? Que é um câmbio aí com trocas diretas, tá bom, galera? Ou seja, ele é um câmbio mecânico, né? Com sistema mecatrônico aí que automatiza as marchas desse carro aí, tá bom, gente? Então, não é um câmbio automático, viu? E sim um câmbio automatizado aí, tá bom, gente? Né? O câmbio automático aí tem outras características aí, tá bom, gente? Então vamos lá. Aí, galera, esse carro chegou até nossa oficina aí com barulho quando virava arranque, ó. Dava um estouro muito feio, viu? Parecia que ia quebrar alguma coisa. Aí a gente tirou fora, ó. O problema tá no volante bimassa aí, viu? Aí nesse caso aqui o cliente não quis revisar a sua embreagem, tá bom? Mas mandou a gente ir comprar esse volante novo, tá bom? Chegou pra nós aí. Vamos trocar aí e foi bom, galera, tá bom? Esse aqui era o defeito, ó. Então você que tá com barulho aí no seu Golf aí, que leva esse câmbio aí, que tem esse câmbio aí, tá bom, galera? Vamos se antenar nesse volante aí. Tá bom, gente? Mais uma aí da Pindorama Auto Center. Venha para a Pindorama você também.